Desta vez eu ouvi alguma coisa. Precisamos aumentar nossos muros. Não quero... O chefe disse que precisamos. Tem coragem? Ah, vá se fuder! É um hospício isso aqui! Uma mulher tirou seu bebê em mim e não tem mulher! Eu não tenho escolha, mas não aguento mais! Não aguento o estresse, então vai embora! Porra! Você pode estar instalando chicote, chega de fogo! Meus deuses! Junte a guarda, calma. Tem um corpo aqui.
Como o Arjun tem escapado sozinho? Alguém deve ter ajudado ele.